Peraí. User in your channel timed out. Pô, essa música do Cellbit. User entered your channel. Eu acho. User joined your Preparou a channel. música. Pô, parou a música. Parou. Música. Aquela canada trap desenho. Que evento? Preparou a Coisa música. maneira. Porra. Perdeu, André. Fudeu. Começou agora, foi? Mas tem quem já saiu Como do que era o nome negocinho. daquela música que tava tocando? Peraí. Saiu quatro pessoas do labirinto. Vou tentar, pelo menos. É, aquela música é do Cellbit. É, ela é Cellbit. Vergus Bell, Pera Spectre que eu volto. Farrakhan. Peraí, tem um hack mais, gente. Deixa eu só pegar o nick dele, peraí. Já ganhou tag, não? Não, é porque, tipo, eu gravei o cara do Mega Sky que eu não consegui ver o nick. Aí, deixa eu pegar o print aqui e mandar pra ele. Aí ele vai e Quem? sai. Quem é? Não, nada não, peraí. Contatos. Consegui. Pronto, baixei aquela música. Caralho, velho, tá só chegando uma virada, não para não. Bota a música de novo. Como que é o nome dessa música? Kai City. Bota aí, eu não vou digitar isso. User disconnected from your channel.
Eu ia chegando. Olha isso. Quê? Tem alguém chegando aí no evento, mais perto? Dando ganho em terceiro? Tem o Lucto e o outro. Não sei, eu sei que o Lucto vem diferente de mim. User left Ah, your cara, último channel. parkourzinho de tijolo. Eu tô aqui no negócio da água, velho. Chegando na escada, vão ganhar. Perdi. User was moved out of your channel. User Não. joined your channel. Voltei, voltei. Eu sem querer tinha fechado minha coisa. Manda de novo, não deu certo muito pra mim ver a música. Manda de novo o nome dela, por favor. User joined your channel. Tá, vou baixar. Repassa essa música aí. Ah, isso aí, né? A música é foda. Nossa. Essa música toca no canal do Selbit. E o Selbit é foda. Músicas, cadê minha música nova? Aqui, ó, liga. Pera aí, já volto, só tenho que fazer uma coisinha. User left your channel. Onde é que eu tô aqui, ó? Vou esperar começar outro evento. Ah, não, sério, tem evento amanhã. Né? Quem é esse? User joined your channel. Voltei. Voltei. Passa essa música aí também, Nath. Ah, peraí. Cara, eu vou Vou baixar pegar a todas as pasta músicas que aqui. tu tem. Sério, essas músicas são boas. Eu sei. Agora tem que procurar essa música aqui. Calma aí. Mano. É quando ela Viu? é grande Bota que o ela tá nome das tuas. remixando. Aqui. Bota. Viu? Bota o nome das tuas músicas. Todas as músicas aí. Tipo, cada música que tu tá, Carai, tem bota o muita nome, daí eu música. vou baixando. Essa música inclusive, Tá? vou botar em vídeo de guerra, de vídeo, vou postar. Tá, pode ir botando. Qualquer voz vai botando aí. Vou achar mais uma aqui. Tem música pra mim escutar já, que eu vou viajar. Tá, no carro eu escuto. Já vamos encaminhar outra. Duas ao mesmo tempo. Meu Deus, eu tô famoso, mano. Todo mundo na Steph lá em cima pedindo o link de como fazer DJ. Caralho.
User left your channel. Agora foda. Essa eu tenho. Essa nem precisa mandar. Sex in an hour. Alguma coisa assim. Uhum.